Para você que gosta de ficar bem informado, vamos a um resumo das principais notícias do Vozão ao longo desta semana. De 14 até 19 de agosto de 2022. Domingo, dia 14. Após derrota do Vozão no Clássico Rei, o Ceará demitiu o treinador Marquinhos Santos. Segunda, dia 15. O Vozão começa a sua busca por um novo técnico e as grandes mídias sinalizam que o Vozão está conversando com Vanderlei Luxemburgo e o paraguaio Gustavo Mourinho. Terça-feira, dia 16. Além do Vozão ter recebido a recusa de Vanderlei Luxemburgo, outros técnicos que foram procurados pelo Ceará também não tiveram interesse na proposta do Vozão, foram eles: Silvinho, Abel, Renato Gaúcho, Ricardo Gomes e Odair Helma. Ainda na terça, na parte da tarde, durante treino do Ceará, jogaram uma bomba no estacionamento do Vozão, ninguém ficou ferido. Os suspeitos retornaram durante a noite e tentaram explodir a porta de uma loja do clube, no entanto, foram detidos. Os elementos confessaram os dois atentados e irão responder em liberdade. Posteriormente foram identificados como sócio-torcedores do Vozão e foram punidos pelo clube. Ainda na terça-feira, o técnico colombiano Reinaldo Rueda foi oferecido ao Ceará, no entanto, pedindo cifras elevadíssimas. Negociações não foram concluídas. Já o time de futsal do Ceará foi derrotado em seu jogo de estreia contra o time Jaguaribe pelo Campeonato Cearense. O placar foi de 3-2 para o Jaguaribe. Quarta-feira, dia 17. Campeonato Brasileiro Sub-17, o Vozão vence o Botafogo por 2-0. O Vozão continua em busca de um novo técnico, ainda sem sucesso. Quinta-feira, dia 18. Vozão abre conversa com o ex-técnico da seleção chilena, o uruguaio Martín Lasarte. Ainda não foi divulgado em que pé essa negociação está. Ainda na quinta, Campeonato Cearense Sub-20. O Vozão goleia o Itarema por 4-0 e segue na disputa pela liderança de seu grupo. Ainda na quinta, após atentados ao clube, Vina e o zagueiro Luiz Otávio visitam a sede da torcida organizada Ceará Amor, para conversar com os torcedores. Sexta-feira, dia 19. Neste dia foi a vez do Vozão receber uma recusa do técnico russo, Ricardo Zelensky, que preferiu seguir sua atividade atual comandando o time Estudiantes, da Argentina. Detalhe, ele havia pedido demissão do time. E, ao abrir tratativas com o Vozão, a diretoria do Estudiantes convenceu o técnico a reassumir o time argentino. A coisa não tá fácil para o mais querido. Fechando a sexta-feira, com o técnico interino, o time do Vozão embarca para São Paulo para o confronto contra o RB Bragantino. Este foi um resumo das principais notícias da semana do Vozão. Continuaremos acompanhando e trazendo informações para vocês. Até a próxima!